Bom, o protesto, né, que está acontecendo no CT Dr. Joaquim Grava é com várias cruzes representando jogadores medalhões que estão mortos em campo. E o técnico Wagner Mancini, com medo de lançar a base alvinegra. A cruz do Jânio deve ser boa, cara. Você pode ver, ó, ninguém de 12. Os caras recomendaram para ninguém vir de 12 para não foder a 12, mas porra, mano. Rapaziada, aqui no CT do Corinthians, aqui, manifestação da 12 aí, a começar. Pouco tempo, o Futebol Team já conseguiu reunir milhares de jogadores e a cada dia a comunidade está crescendo. Faça parte também, junte-se a milhares de jogadores ativos diariamente. Convide seus amigos para jogar e competir com os melhores. O sonho de jogar na melhor liga, lutar pelo título e vencer ao lado de seus amigos está agora ao seu alcance.